Fernandinho, camisa 6, 34 anos, lateral esquerdo do titular do Ceará, e o goleirão Luiz Carlos. E agora o resto do grupo chegando, entrando aqui na faixa para saudar os mais de 60 mil alvinegros presentes na Arena Castelão. E eu quero pela última vez nessa edição da Copa do Nordeste agradecer demais o Ceará Esporte Clube por trazer mais uma vez a faixa reverenciando essa dupla. Esporte Interativo e Nordeste, e tem que respeitar mesmo. E em nome de todos aqui do Esporte Interativo, eu estendo meus agradecimentos a todos os clubes que tiveram essa gentileza com a gente durante toda a competição. Foram todos os clubes que fizeram questão de trazer essa faixa para dentro de campo. E aí a Asa Branca 2, a bola especialmente desenhada para a final, para a grande decisão. Vem o Bahia, vem o Esporte Clube Bahia para campo. Claro, recebe uma sonora vaia, o Tite procura onde está o torcedor do Bahia, encontra, e o time do Bahia vai lá saudar o seu torcedor. Tem técnico Galo, que utiliza qualquer coisa que ele encontra, até no caminho para o estádio, para fazer de motivação, para servir como motivação. Uma dessa, ó, tá vendo, deixando a gente sozinho, os batedores, tem técnico que gosta de usar isso, Galo. Sem dúvida, numa hora dessa, tudo é válido, né? Desde que você não infrinja as regras do jogo, tudo é válido. A motivação nesse sentido, chegando perto do jogo, é nesse sentido mesmo. Não tenho dúvida que o técnico do Bahia possa ter instigado os seus jogadores devido a esse pequeno problema que aconteceu na chegada deles no estádio. Reportagem do Esporte Interativo no gramado para poder rolar a bola. Bom, o Sérgio Soares, técnico do Bahia, o Zico acabou de dizer, certamente o Sérgio deve ter usado o atraso para instigar os jogadores, palavras do Zico. Foi isso que aconteceu com você, Sérgio? Seria, mas não foi, né? Nós tivemos um problema no trajeto. Então, mas deu para instigar com esse atraso? Usamos isso a favor, com certeza, né? O Galo tem razão, é um prazer estar ouvindo o Galo aí, um cara que eu tenho maior admiração. Com certeza ele sabe essas artimanhas para que seja usado numa partida decisiva tão importante. Vai sair campeão daqui? Esse é o maior objetivo. Palavras do Sérgio Soares, recebido com muito carinho aqui pelo torcedor do Ceará, André Henrique. Sabe o que acontece, Vitor Sérgio Rodrigues? O Zico, às vezes, ele dá uns chutes e acerta. É isso. Ele dá uns chutes assim. Famosa sorte. Famosa sorte. Sabe tudo, nosso galinho! Reforçando o time do Esporte Interativo aqui para a Copa do Nordeste. Moeda comemorativa aí pro Toss, pro Caro Coroma, né, ô Lucas Catribe? Sim, o Ítalo Medeiros Azevedo, ele vai lançar uma moeda especial, aqui no troféu da Copa do Nordeste, feito sob medida, e a gente vai aqui conversar com o técnico Silas. Já que a gente conversou, o Bruno Reis, com o Sérgio Soares, ô Silas, esse atraso aí, como manter o jogador com foco, ligado na partida? Você já vivenciou tudo isso? Ah, o preparador físico tava lá com os jogadores, é uma coisa que foge totalmente qualquer coisa que eu possa fazer. Então, sei lá, vai começar agora, tá tudo certo. Ninguém perdeu o foco por causa dessa frase. O Ceará precisa do quê para levantar a taça hoje? De tomar gol. Aí, Silas, sorridente, André Henning. Rápido e rasteiro, né? Rápido. Curto e grosso. E acertou na mosca, né? Se não tomar gol, é campeão, Galo. É verdade. Agora, o presidente do Bahia é um homem de palavra, né? Ele é. Ele vai começar 10h15 e cravou, né? Ele sabia que ele estava ao vivo no Esporte Interativo, ele sabia que o Brasil inteiro estava vendo, ele sabia que o torcedor dele, na Bahia, nos dá uma grande audiência e estava acompanhando, e ele pediu educadamente desculpas ao torcedor, falou: olha, eu quero pedir desculpas, mas nós não vamos entrar em campo antes das 10h15. Não vamos. Nós vamos subir para o campo às 10h15 e ele subiu até um pouquinho antes. Mas a bola vai rolar por volta das 10h15. Jogadores vão para aquela última reunião. O que é que o jogador fala nessa reunião aí, Galo? Não é muita reunião, não. Os caras reúnem no hotel, reúnem aqui na boca do túnel, reúnem lá no campo. O que é que o jogador fala nesse momento? Não, agora é aquela coisa da mais atenção, lembrar realmente aqueles pequenos detalhes, principalmente início de jogo, né? Tá atento, certamente. O time da casa sempre vem para querer decidir logo, então pode ser o cara ali dar aqueles lembretes aí. Vamos lembrar tudo aquilo que a gente conversou esse tempo todo. Agora é a hora. Tudo pronto, vai rolar a bola. A edição 2015 na Copa do Nordeste vai chegando ao seu fim. Mas não sem antes termos 90 minutos de muita emoção. Do coração, com a camisa do Ceará, com a camisa do Bahia.
20 clubes começaram a disputa. Só dois agora lutando pelo título. Começou o jogo assim, sem pressa, se arrumando, jogava fora de casa e agora tem a vantagem. Você espera mais disso durante o jogo? Espero, mas sem confundir isso com fazer cera. Até porque nenhum dos dois times tem característica de defender resultado e segurar resultado. Não vai botar aquela velocidade que você pode confundir com pressa, mas também não vai ser retrancado. Nem o Ceará, nem mesmo o Bahia, que caso eventualmente saia na frente. Não são dois times que defendem, sabe se defender resultados. São dois times que agridem. Domínio de bola do Thiago Real. Geralmente joga com a 10, hoje está com a 11. Toca em deu. Sandro Barral para mandar essa bola para a linha de lado. Tem pressa o Bahia, vem Maxi Biancucci. O Bahia é quem toma as rédeas do jogo nesse comecinho. Bola por elevação. Vem Charles para fazer o corte de cabeça. Afasta Sandro Manuel. Cai a bola no Thales. Levantou, vai chegar o Samuel. Xavier! Bico para cima, bico para onde o nariz estava apontado, é escanteio para o Bahia. Ficou meio assustado ali o Samuel Xavier, deu um bico na bola, escanteio para o tricolor. Cobrança curta do Rômulo, vem Tony para o levantamento, houve o toque, o árbitro vai marcar a falta. Houve o toque. Fica reclamando ali o Assisinho, dizendo que quando pulou, girou o corpo, abre demais o braço, né, Galo? Tem que marcar. É o que está sendo feito, né? O que eu acho muitas vezes é um absurdo. O cara está de costa, mesmo que tivesse com o braço aberto, sair braço aberto é para você equilibrar o corpo. Né? Vem Rômulo para o levantamento. Lance de perigo. Quem sabe na bola parada? Esperança no torcedor do Bahia. Rômulo perna esquerda na bola. Bola venenosa do Rômulo. Veja de novo, ó. Ele deu um tapa na bola, saiu, foi a linha de fundo. Começa em cima o Bahia, precisa do gol. Rômulo de novo, cobrança curta, vem Bruno Paulista, levantamento pra área. Subiu pra cortar o Sandro Manuel. Wesley tenta sair na velocidade, não tem ninguém do time do Ceará por lá, apenas o Pitone. Tony. Toque de cabeça do Chiesa, tinha passado na bola o Thiago Real e a falta está marcada, lance de impedimento. André, chamou, falou. O torcedor do Bahia que ligou agora a TV por estar se perguntando, cadê o Léo Gamalho? Não veio para o jogo, está com um pequeno trauma na panturrilha direita e foi vetado. Nem viajou, todo mundo ficou assustado aqui com a ausência do Gamalho. Tentava o Ceará, vem William Correia, aproveita a segunda bola, joga na esquerda, vem cruzamento do Ricardinho. Passou por todo mundo, vai sair aqui pela linha de lado. André, posso perguntar uma coisa para você, Pita, certo? Por favor. Quantos jogadores tem aí jogando que já jogaram na Europa? Na Europa? Acho que nenhum. O William Correa já jogou em Portugal. É, jogou pouco lá no Passos de Ferreira, né? Eu acho que o Fernandinho teve em Portugal um pouquinho, mas jogar nenhum. Será que nós temos que copiar a Europa até e molhar o campo antes do jogo?
Que lá eles fazem isso porque os jogadores pedem, porque estão acostumados. Uhum. E aqui agora eu vi lá antes do jogo, molhar o campo e tal. O primeiro do Bahia já escorregou ali, o zagueiro do Ceará também. Não sei, posso estar errado. É, o que o pessoal está falando hoje em dia é que para deixar o jogo mais corrido, tal, para a bola correr mais. Mas você tem razão, é um ponto para a gente discutir. Acho que o futebol é para ser jogado, não é para ser corrido. É, senão a gente correr fazia atletismo, né? Fazia 100 metros rápido. Chama o Zain Bolt e contrata, né? Eu contrato o Zain Bolt. O Bahia começou aí com o Rômulo, é um garoto da base do clube que a torcida quer muito ver jogando nesse time. Dá uma ótima qualidade de passe, é muito bom chutando de fora e é bom nas bolas paradas. Olho no Rômulo, a novidade aí no lugar do Léo Gamalho que o Bruno Reis falou. E a passagem jogada para o time do Ceará, passe de bola para o Bozão. Sem muita pressa vem para a cobrança, enquanto você vê ali justamente o Rômulo, novidade nesse time do Bahia. Pelo jogo vem o Sandro Manuel. E mudou o esquema também, tá, André? 4-4-2 com o Rômulo em campo, saindo 4-3-3 que o Bahia usou em quase toda a Copa do Nordeste. Bruno Paulista deu um pico para cima, tem jogando improvisado aqui pela lateral. O Bruno Paulista no lugar do Patrick. William Correia. O Sérgio Soares deu aquela entrevista antes de ver que o Gabriel não podia jogar. É. E aqui vem o Wesley, grande bola carregada na hora de ajeitar, ele deu curta. Deu curta, o Tite protegeu e o Jean sai com ela. Tite, o capitão, domina. Vem para trazer o Bahia. Pro campo de ataque, sempre lembrando, 0-0 dá o título para o Ceará. Ceará bateu na trave nas duas últimas temporadas. Foi eliminado na semifinal em 2013 para o Asa, aqui no Castelão. Perdeu o título para o Sport na temporada passada, aqui no Castelão. Está tentando o título. Mais uma vez o Ceará. O primeiro da sua história. Mas se deu fute. Falta do William Correia. Falta do William Correia. Usando o braço, faz a falta. Um puxão ali no Maxi Bergucci. Veja aí por outro ângulo nesse show de transmissão. Esse show de imagens desde as 3 da tarde. O Esporte Interativo ao vivo, direto aqui de Fortaleza, trazendo toda a expectativa para o jogo. O jogo mais importante do futebol brasileiro nessa quarta-feira. Esporte Interativo tem orgulho de levar o futebol do Nordeste para o Brasil inteiro. Levantamento do Souza. Luiz Carlos segura firme o goleiro do Ceará. Ó a bola despachada para Cizinho, ó. Contra o Pitone. Pitone contra Cizinho. Melhor para o Pitone. Girou. Protegeu, deixou no Tony. De Pitone para Tony. Aí levantou para ninguém. William Correia. Bem, ganhou bem do Rômulo. Deixa a bola de lado com o Magno Alves. Vai passar aqui pela direita o Samuel Xavier. Vive grande fase o William Correia, né? Tá jogando bem mesmo o William Correia. Que em 2003 quase abandonou a profissão. Olha o Ricardinho para o Samuel. Falta do Bruno Paulista. O árbitro deu uma refrescada no William naquela bola ali. Podia levar um amarelinho. Podia mesmo, né? Era que ele veio no Maxi Bergucci, né? Puxou de forma assintosa, né? Ele fez a falta com a mão porque não tinha a menor chance. Olha o que é isso aqui, ó. Olha o caldeirão que se transformou a Arena Castelão, ó. É falta para o Ceará, é falta para o Bozão. Ricardinho pega bem na bola, Fernandinho também, Jean arruma a barreira com dois homens. Vem Bozão. Quem sabe na bola parada? William Correia lá dentro, Charles lá dentro. Vem Fernandinho para a bola, perna esquerda nela, autorizado, perna esquerda, Jean segura firme. Segura o goleiro do time do Bahia, tenta encontrar alguém para sair rápido, Jean. Seleção. Pois não. O Jean, goleiro de seleção brasileira, agora à tarde foi convocado pelo Alexandre Galo mais uma vez para a seleção sub-20, mês que vem com o Mundial na Nova Zelândia. E aqui vem o Chiesa, que não está convocado para a seleção e deixa a bola aqui atrás para o Rômulo. Chiesa passa, ele deixa a bola no Pitone. De novo na esquerda, Rômulo tem espaço, carrega a bola, Rômulo. Vem Bahia, vem levantamento, segundo pau, toque do Souza! Embora Wesley, pega a esquerda Magnata, Wesley, por baixo Tite só na bola, Ricardinho inverte do outro lado, Magno Alves de primeira, girou! De um lado
Ricardinho, do outro Jean. Pega fogo a decisão da Copa do Nordeste. Luiz Carlos no chão, sentiu a mão. Goleiro do Ceará está no chão, tem que parar o jogo. Com o goleiro no chão não pode continuar o jogo. Chance lá, chance cá. Começa quente o jogo, hein, seu Galo? É muito quente. E a grande defesa do Jean, a bola não entrava, eu acho. Mas aqui o Luiz Carlos dá o tapa. Exatamente, a bola acho que não entrava. O toque foi do Souza. Ah lá, defendeu. Acho que a bola aí passava. O Ricardinho tirou bem. E aqui do outro lado, uma defesa linda do Jean também. Bateu muito bem de primeira. Nossa, a grande defesa. Ele pega bem na bola, hein? Agora o Silas pedia pênalti aqui no número 10. Aí, aqui fora do lance? É aqui fora do lance, do Wexler. Quando o Máximo Alves bateu com o goleiro, defendeu que o Wexler foi pelo meio. Seguraram ele ali. O Silas estava reclamando aqui com bandeira sobre isso. Teve discussão. Tá lá, André. Vamos dar uma olhadinha. Espera só um pouquinho, Catribe. Porque é aqui fora, ó. Do Tite com o Wesley. Ah, lance normal, né? Aquela coisa, né? É. O outro quer passar e puxa daqui, puxa daqui. Olha aqui, ó. Segura só um pouquinho, Catribe. Porque semana que vem tem Juventus e Real Madrid pela semifinal da Liga dos Campeões da Europa. E você que vai estar no trabalho, vai estar na escola, na faculdade, você vai conseguir assistir a Liga dos Campeões. É claro que vai. Do Esporte Interativo Plus, meu amigo. É só acessar o site aí, plus.com.br, ou baixar o aplicativo direto na App Store, no Google Play. Assinar o Esporte Interativo Plus, vai poder curtir esse jogaço onde quer que você esteja. Terça-feira tem! Estaremos nessa com o Vitor Sérgio Rodrigues, com o Zico, para Real Madrid Juventus. E aqui vem o Bruno Paulista. Vinha carregando o Ricardinho, bico lá atrás. O que é que você queria falar, hein, Catribe? Nosso Galinho relatou muito bem o depois do lance fora. Tá bom, porque agora vem o Bahia de novo com o Maxi Biancucci. Vai passar o Tony. Maxi cortou para a perna esquerda, engatilhou, vem o Wesley. Vem no desarme, trombou o Magno Alves de primeira. Bola lá na esquerda para o Assisinho. Partida da velocidade do Ceará. É alucinante o ritmo do jogo. É final, é decisão, é Copa do Nordeste. Ricardinho, deixa a bola aqui na direita com o Samuel Xavier. Santo Manuel de primeira, meteu o pé ali o Rômulo, vem o Thiago Real, na dividida melhor para o Ricardinho. William Correia, Wesley para o Magnata, 12 minutos passamos do primeiro tempo. Vem o Samuel Xavier para o mano a mano com o Bruno Paulista, preferiu deixar atrás com o Santo Manuel. Lá do outro lado tem o Fernandinho, ele errou o passe, agora é contra ataque, são 3 contra 3. Vence bola Maxi, boa bola para o Pitone, Chiesa abriu, é para ele, vem na marcação Charles, Chiesa deu tapa para Chiesa, fez tudo certinho, deu o tapa, limpou o marcador, tocou de pé direito, bola lá no cantinho, para ela fazer a curva, para ela morrer lá dentro, saiu por muito pouco, veja de novo, deu o tapa, se livrou do Charles, bola no cantinho, ótima oportunidade, teve o Bahia, Vitor Sérgio Rodrigues. Erro do Ceará que o Bahia quase que castiga, saída de bola, passe errado, lateral muito ruim do Santo Manuel, contra-ataque Thiago Real, rápido, Pitone se apresentando e o Chiesa cortou para dentro, quase, foi muito perto, a bola saiu, Bahia assustando com a postura, a gente falou, a postura do Bahia fora de casa é igual quando joga em casa, e tá indo bem no Ceará. Deixa eu só ver o Tony lá que o Zico também quer falar, vem o Tony para cima do Fernandinho. Para trás para o Thiago Real, girou, Pitone, pode até experimentar, preferiu por elevação, bola para o Chiesa, condição é boa. Jogadores do Ceará estão pedindo impedimento, estava na mesma linha aqui, o Chiesa vai ganhar o escanteio. É, estão vendo muito espaço aqui desse lado esquerdo. Da direita da defesa do Ceará, né? Ceará, o Samuel Xavier está tendo muita cobertura e as jogadas têm sido perigosas tudo por esse lado. É a ausência do Marinho, Zico. O Marinho vinha fazendo um trabalho muito interessante de voltar ajudando o lateral direito. Está fora do jogo, o Wesley centraliza. Vem Rômulo para o levantamento, escanteio para o Bahia. Quase 14 nesse primeiro tempo. Rômulo levantou. Corte de cabeça. Vem para a briga pelo rebote o Tony. Agora é o Wesley, agora é Fernandinho. Vem-se embora, Ceará. Bola para o Fernandinho. Bruno Paulista. Afasta a bola para a linha de fundo. O Jean conversa ali, porque fala que a bola era dele. Foi para a linha de fundo, escanteio. O Wesley muito bem no jogo, puxando muito bem no contra-ataque.
Aliás, o Ceará está explorando bem isso, mas tem que tomar cuidado desse lado. O Ricardinho não é um jogador para fazer muita marcação aqui do lado direito. E isso está sobrecarregando o Samuel. E o Bahia está vindo por aqui. Naquele lance do Chiesa, eu acho que ele fez a escolha errada. O lado direito do goleiro seria melhor, porque ele botou a bola bem no meio e ele caprichou demais batendo cruzado. Eu acho que a melhor opção seria o lado de cá. E ali a gente vê o lance que ficou sentindo o jogador do Ceará. E o Bruno Paulista. É, e o Bruno Paulista cortou providencial lá. Houve uma falha de comunicação com o Jean. Mas na dúvida o Bruno Paulista falou: eu vou mandar é pra fora essa bola. Eu não consigo levantar, eu sei. Olha o Ricardinho levantou. Jean deu um soco. Quem é que pega o rebote? É o Ceará. Vem Ricardinho de novo. Vem bola pra área de novo. Charles! Chama atenção, isso é uma coisa que eu aprendi desde a época do Coutinho. O Bahia num corner contra me botou três caras lá na frente. E com isso você dá muito espaço para os jogadores caso haja um cruzamento. E tinham três atacantes do Bahia aqui. Na hora do rebote, o Silas lógico botou quatro, mas botou um na frente. E ele que pegou o rebote, devolveu a bola aqui na direita, o cara meteu a bola. Você vê como tem espaço dentro da área no cruzamento, no escanteio. Eu, meu camarada, eu como técnico, eu não tenho que estar preocupado em fazer gol de contra-ataque, eu tenho que defender. Os 10 têm que estar lá. Então, o espaço, o Charles subiu sozinho. Vitor Sérgio, 1-0. É, o cruzamento do Ricardinho, que não precisa te falar da batida na bola do Ricardinho, descaiu atrás do Thales. E o Charles estava livre para meter de cabeça. E chama a atenção, em cima disso que o Zico falou, o espaço que teve o Ricardinho para cruzar aqui na direita. Não tinha ninguém fazendo sombra para atrapalhar. Ele parou, olhou, a bola caiu, descaiu. E aí não deu para o Jean, porque o Charles meteu a cabeça na bola, 1-0. Não tem mais penalidade. Explodindo de mensagem aqui, quando der tempo eu leio. Tempo é difícil. É, tá complicado. E amanhã tem mais. Amanhã tem outra decisão. Amanhã tem final da Copa Verde. Exclusivo a partir de 7h15 da noite, direto do Mangueirão, tem Remo e Cuiabá. Remo conseguiu uma classificação heróica nos pênaltis em cima do grande rival do Paysandu. Cuiabá, último invicto da competição, tem a melhor defesa. Amanhã, 7h15 da noite, tem mais final, tem mais decisão. Tem Remo e Cuiabá ao vivo no Esporte Interativo. E aqui vem Bahia, vem com o Tony. O Bahia é valente, o Bahia não desiste, a gente viu na semifinal. Bahia perdia em casa para o Sport, foi buscar a classificação de virada. Olha o Souza, vem o tiro, bola desviada, vai para a linha de fundo, agora é a vez do Bahia. Lê alguma mensagem aí, Vitor Sérgio Rodrigues? Vamos lá, o Diego Macedo acha que o Ceará está 1-0, mas não merecia, porque o Bahia jogava melhor. O Alex Melo de Souza falando, gol do Ceará, Charles numa belíssima cabeçada. Alcimar Furtado. E agora o que eu faço? Meu coração está dividido entre esses dois. Escolhe alguém para torcer, meu amigo. Vai ficar me perguntando o que ele faz? Vem bola para a área. Vem gol para o levantamento. Vai sobrar aqui, ó. Maxi Bianchi deixou ela passar. É arremesso para o time do Bahia. Quase 19 minutos desse primeiro tempo. Aos 16, o Charles abriu o marcador. O Ceará está na frente, 1-0. Já venceu o primeiro jogo também por 1-0. Olha o levantamento do Pitone. Condição é boa. O Chiesa ficou na dúvida se ia, se não ia.
Ela passou, foi embora para a linha de fundo, tiro de meta. Detalhe, chamou calor. Segundo gol do Charles, 27 anos, com a camisa alvinegra. André, você vai lembrar contra quem foi o primeiro? Foi aqui mesmo, na Arena Castelão, com a jogada parecida. O Ricardinho cruzou e ele finalizou de cabeça contra o Fortaleza, também tricolor e também pela Copa do Nordeste. Bela lembrança. E olha que festa, ó. Olha que coisa linda. Um jogaço, né? Jogaço. É o momento, né? Gostaria muito de ver as decisões lá do Rio de Janeiro dessa forma, todo mundo procurando gol. Eu falei pra você, Gabi, eu falei pra você. Essa força dessa torcida, desse futebol do Nordeste, isso aqui é maravilhoso, isso aqui é uma maravilha. E esse torcedor que é tão sofrido, a gente sabe da dificuldade, isso o Patriotismo também sofre, mas juntos, juntos, torcedor do Nordeste, ninguém nos para. Essa força que a torcida do Nordeste traz pra gente, faz o esporte interativo ser ainda mais forte. E aqui vem Bahia, tentava o Thiago Real, bola vai sair, apenas o tiro de meta. É, na verdade o árbitro já tá dando a falta lá, o Bandeira. E por falar nisso, a partir de agosto, o canal do torcedor nordestino, o Esporte Interativo Nordeste, vai ter uma programação ainda mais especial, hein? Um monte de gente parou aqui, então você escuta. E o Esporte Interativo Nordeste, e agora que acabou a Copa do Nordeste? E agora, amigo, que nós vamos também com a cobertura completa da Liga dos Campeões. O Esporte Interativo Nordeste vai mostrar todos os jogos da maior competição de clubes do planeta. Vamos ter transmissões ao vivo, exclusivas do Esporte Interativo Nordeste, hein? Também os programas sobre o futebol cearense, o futebol pernambucano, o futebol baiano, o futebol do Nordeste em geral. Cada vez mais o Esporte Interativo Nordeste é um canal que você precisa ter. E a Liga dos Campeões? É, liga aqui! Liga no EI! Vem Maxi Biancucci pela direita, trabalho de bola do Tony. Maxi de novo. Trabalho de bola do Thiago Real, de novo o Maxi. Tenta o Tony e o Bahia não estava mal no jogo, né, Rubinho? Não, o Bahia tinha criado pelo menos duas oportunidades claras. Uma que o Luiz Carlos fez uma defesaça e depois o Ricardinho tirou. E aquela do Chiesa, jogando bem, fazendo transição, defesa para o ataque muito bem feita. O Rômulo aparecendo para jogar, o próprio Pitones estava jogando até mais à frente do que normalmente faz. O Bahia não estava mal e acho que não tem que mudar nada. O Bahia precisa ganhar, virar o jogo, mas não tem que mudar o que estava. Estava jogando bem, pecou na finalização. O lance do gol foi parecido com a defesa que o Luiz Carlos fez antes. A cabeça, ele deu um tapinha. Exatamente, ele defendeu. Aqui não deu tempo para o Jean chegar na bola. E aqui vem o Pitone. Vem o Pitone, olha o Bahia. O rebote caiu com o Rômulo. Ricardinho em cima dele, Rômulo tentava. O corte foi do Fernandinho, que estava por dentro. E olha a velocidade do Magno Alves. Partiu o Wesley aqui pela direita. Magnata para o Wesley. Olha a velocidade do Ceará. Wesley parou. Perna esquerda, meio tiro. Passa, vai embora. Tocou no zagueiro. Né? Bola desviada, foi para a linha de fundo. O Galo já chamou a atenção. O Wesley está jogando demais. Entrou bem no time. Bola desviada, quase que morreu lá atrás do Jean. O Magno Alves deveria ter esperado, conduzido mais, esperar ele passar na frente e empurrar para ele na frente. Ele deu a bola antes. Eles estavam os dois sozinhos, né? Quando ele deu, o Wesley já estava mais ou menos na mesma altura do zagueiro, né? Ele deveria ter já estar um pouco mais aberto. Esperar para o Wesley finalizar. E ele esperou a tabela. Vem Ricardinho para o levantamento, vem bola para a área, vem bola alçada, fechada, Jean! Jean! Jean do céu, meu garoto! Aquela escapuliu, ele segurou. E aqui vem o Maxi Biancucci. Nossa, que velocidade, que intensidade esse jogo. Que maluquice. Maxi Biancucci botou na frente por baixo, Gilvan. E sai comemorando como se fosse um gol. Foi o Samuel Xavier quem fez a cobertura lá. Não foi nem o Gilvan. Que intensidade, que coisa maluca. E o Samuel Xavier já está aqui de volta. Já está aqui. Na lateral. E agora tentou Thiago Real. Olha o Chiesa. Tenta evitar a saída de bola, não conseguiu. Já saiu essa bola. Puxão de orelha. Em quem? O Sérgio Soares está dando no Bruno Paulista. Vem jogar, Bruno. Vem jogar. Acorda. Palavras do Sérgio Soares com Bruno Paulista, lateral do Bahia. Sabe tudo, hein, Bruno Reis? Esporte Interativo. É a emoção que o Brasil merece. E a gente viu de novo aqui a vibração do Samuel Xavier quando ele desarmou aquela bola. Despacha para o campo de ataque, Luiz Carlos.
Desvio de cabeça aqui do Ricardinho. Cai com Pitone. Bola ouve. Houve um desvio ali, a bola tocou no Ricardinho. Quarto lugar, hein? A bola tocou no Ricardinho. O árbitro aqui está completamente equivocado, o auxiliar. Quarto lugar o quê, Vitor Sérgio? Aqui é disputa de primeiro e segundo, não, Vitor Sérgio. Quarto lugar no Trending Topics Brasil, mas com um jogo desse, uma final de Copa do Nordeste, já está em primeiro. Ah, a galera mandando o jogo da velha, final dos 100 mil, não é aí? Até porque, com esse jogo, merece primeiro Trending Topics Mundial. Que intensidade, que emoção. Intergaláctico. Tá aquele cabeça do Bruno Paulista. Como é que é a Liga dos Lampiões, né? É, Lampions League. Lampions League, então tinha que estar nesse ritmo, né? É nesse ritmo. Ritmo frenético! É, isso aí mostra a filosofia dos dois treinadores, né? Treinadores que querem seus times jogando ofensivamente. O Jordan tá dizendo assim, André Rene, você não narra. Não? Você vive o jogo. Parabéns ao Sport Interativo pela cobertura da Copa do Nordeste. Obrigado. E eu vou mesmo, eu vivo mesmo, eu não quero nem saber. Eu vou com essa galera, eu vou com o povão. O coração tá em dia? Tá em dia. E aqui vem o Ricardinho pro levantamento. Tá preocupado lá o Jean. Ricardinho na bola. Saiu no domingo aqui na decisão do Campeonato Cearense, direto pro hospital, suspeita de apendicite. É um bravo guerreiro o Ricardinho. Vem bola pra área. Vem levantamento, não, bateu direto. Houve desvio. Ricardinho, 29 anos, está no terceiro ano no Ceará Esporte Clube, marcou 3 gols já na Copa do Nordeste e muitos dizem que depois do campeonato cearense se apresenta ao Santos, amigo. É, tem muita gente falando aí que tem muito clube no Brasil inteiro acompanhando o Ricardinho. O que a gente faz aqui há 3 temporadas e os 3 jogadores que o Galo estava se referindo do Bahia para saírem rápido no contra-ataque, de novo estão aqui fora da área. Agora o Rômulo voltou acompanhando fora do lance o Samuel Xavier. Levantamento do Ricardinho, Jean. Rômulo tomou a falta do Samuel Xavier, é posse de bola para o time do Sport Clube Bahia. O Wesley Zico elogiou, grande partida. Finalmente, acho, fazendo um grande jogo com a camisa do Bahia. Interessante o papel dele, né? O Ricardinho está um pouco mais... Do Ceará, perdão. O Ricardinho está um pouco mais aberto aqui pela direita. O Wesley está pelo meio. Os dois trocando de posição. O Ricardinho agora voltando, marcando o Bruno Paulista. Vem Souza. Trabalha a bola no meio campo do time do Bahia. Esse aqui é o Pitone. Tem Thiago Real do lado. Tem o Tony livre lá pela direita. O Tony passou. O Thiago preferiu por dentro. Maxi Biancucci limpou a marcação para o chão. Ele foi. Está impedido, Kiza. Está impedido. Está impedido. Agora eu achei que o Maxi foi tocado ali na entrada da área. De qualquer forma, a arbitragem marcou o impedimento do Chiesa. Vamos ver lá, ó. Não, não foi não. Ele escorregou e o impedimento foi bem marcado. Tudo certinho. Aliás, a arbitragem poderia ter dado aqui um cartão amarelo, mas por enquanto tudo tranquilo com o seu Ítalo Medeiros de Azevedo, né, Galo? Tudo tranquilo, bem tranquilo, seguindo, deixando a jogada seguir, olhando com atenção e tomara que continue assim. Deixa eu ver os números da Sporting Bet. As chances da galera do Sporting Bet com os números atualizados aí para Ceará, para o empate e para o Bahia. Olha, só 7% de chance para o Bahia ser campeão agora, hein? 65% de chance para o Ceará, 28% para o empate, 7% só para o Bahia. É isso mesmo, Vitor? Você é só 7% para o Bahia sair daqui com o caneco? É, os números mudam em relação ao que está vendo em jogo, né? Está vendo em campo. E o que está vendo em campo agora é um time do Ceará muito tranquilo e um time do Bahia tendo que ir para cima, tem que pressionar. Está até bem no jogo, mas tendo que pressionar. Essas foram as chances da galera do Sporting Bet. E aqui vem Bahia, Maxi Biancucci na direita para o Tony. Olha o tricolor chegando, esse tricolor, ele não desiste, ele é bravo, é guerreiro. Cruzamento fica no Fernandinho. Vem Pitone, briga com a Cizinho e faz a falta. E aí, Atro, pode mostrar o primeiro amarelo do jogo aí, professor. E aí, Bruno Reis? Confirmando para o Pitone, jogador que já passou pelo Figueirense, toma cartão amarelo. Amarelo é do Pitone, careca. Ô, louco. Desnecessário, né? Nossa. Fala lá no campo do Ceará, nenhum perigo. Olha! Que isso, podia... Deu sorte de não levar um vermelho direto. Deu sorte mesmo, porque... E acho que deu sorte o Assisinho se não pegou na caixa de câmbio. É, mas não sei não se não pegou. Se pegou na caixa de câmbio, vai complicar a situação. Se o câmbio for aquele câmbio prolongado, pegou. É? Porque ele veio por baixo? Se for. É, porque eu vou dizer um negócio. O homem deu de uma marretada. Olha o Sérgio André.
Deu um carão no Bruno Paulista, chamou mais uma vez o jogador e conversou no pé do ouvido. Vai pra cima, para um pouquinho de marcar e vai pra cima. Tá irritado bastante o Sérgio Soares com o Bruno Paulista. Daqui a pouquinho, no intervalo de jogo, a gente vai mostrar os gols da vitória do Real Madrid sobre o Almeria por 3-0. Teve golaço do James Rodríguez, teve o Cristiano Ronaldo nervosinho com o gol do Arbeloa. E vamos mostrar também os gols de Juventus e Fiorentina. Teve golaço do Tevez e me informa a produção que teve um golaço de falta a lá Zico. E que golaço do James Rodríguez. E a Arbeloa fazendo gol, hein? Eu acho que eu não sei se... Eu soube que o Arbeloa levantou a camisa dizendo, é pra você, Galo. Não sei o que ele quis dizer com isso. Legal, cara. Legal. Aí, talvez por esse gol que o Cristiano deu um bico na bola. Ficou nervosinho. Nervosinho, santa. Daqui a pouco a gente mostra no nosso intervalo de jogo. Pra você não perder nada, pra você não sair. Tô falando, cara. Desde as 3 da tarde que eu tô falando. Trava o controle remoto aí no Esporte Interativo e estaca a pilha fora. Aqui você só vai sair depois da 1:30 da manhã, se conseguir. Porque nós vamos com prorrogação até 1:30 da manhã, com a festa do título. Por enquanto o título é do Ceará. Bahia precisa de 2 gols para ficar com a taça. Souza jogou na esquerda para o Chiesa, o Maxi Bencucci está lá na área. O Thiago Real está chegando, o Chiesa está cruzando. Corte por baixo, vai dar rebote, Souza! De fundo, tiro de meta. O Ceará, André, ele marca no 4-4-2, em que o Wesley volta marcando pelo centro para tirar um pouco o Souza do jogo. O Souza, o jogador do Bahia, o ruivo ali do Bahia, o camisa 8, que é o jogador que tem feito o time do Bahia jogar, ele tem sempre muita dificuldade quando ele passa do meio campo. Então o que ele fez? Agora ele armou o time por trás, mas muito longe, lá no campo de defesa. E isso tem dificultado a criação do time do Bahia. 31, passamos desse primeiro tempo de jogo. Olha o Bruno Paulista, deixou a bola atrás com o Thales. Por que que o Sérgio Soares chamou o Bruno Paulista ali? Porque ele sabe que o Ricardinho não vai ser jogador de marcação aqui. Isso. Então ele quer que o Bruno faça 2-1 aqui pelo lado esquerdo, em cima do lateral. Por isso que ele quer o Bruno atacando e não aqui atrás. Olha o Ricardinho, está lá no meio e ele não tem essa característica de ser um jogador de marcar aqui dos lados. Pitone trabalha a bola no campo de defesa, o time do Bahia. Show de comentários do Esporte Interativo. Zico, Vitor Sérgio Rodrigues, Zico. Dupla de comentaristas do Esporte Interativo aqui para a decisão da Copa do Nordeste. Souza joga aqui na esquerda para o Tite. O Bahia vai avançando. Bruno Paulista se livra da marcação do Wesley, vai para o chão e a falta está marcada. Falta em cima do Bruno Paulista. Nesse momento, só o Jean no campo de defesa do Bahia. Aqui vem o Souza para a cobrança da falta. Está falando ali para esperar o apito, aquele negócio todo. Olha o perigo aí, ó. Vem o Souza. Vai jogar a bola para a área. Pé direito, Souza, direto para o gol. Direto nas mãos do Luiz Carlos. André, isso aqui está uma festa tão grande, tão bonita, em todos os estados do Nordeste, essa Copa do Nordeste, que a gente vai mudar a hashtag. Ah, vai? Vai. Tava demorando. Vamos mudar aí, ó. Jogo da Velha, festa do Nordeste, não é aí? Ah, é? Jogo da Velha. Tá na tela já, ó. Canto superior esquerdo. Jogo da Velha, festa do Nordeste, não é aí? Pode começar a mandar. Não vamos mais ler da hashtag anterior. Agora é só essa, festa do Nordeste, não é aí? Quer apostar comigo um negócio? Em menos de 10 minutos está no topo do Trending Topics Brasil. Quer apostar comigo? Eu não aposto contra a audiência do Esporte Interativo, nem a pau. Você quer ver a força dessa torcida do Nordeste? Presta atenção. Vai vendo. Em menos de 10 minutos vai estar no topo do Trending Topics. Você vai ver. Vambora, torcedor do Nordeste. Vamos mostrar essa força para o Brasil inteiro. Vamos? Vamos mostrar para o Brasil inteiro qual é o jogo hoje do futebol brasileiro. Qual é a partida do futebol brasileiro? Jogo da Velha, festa do Nordeste, não é aí? Meu filho já mandou aqui, pai. Magno Alves no gol. Olha o Ricardinho, olha o Ricardinho. Já estão querendo levar o Magnata para a Índia. Tem falta! Falta em cima do Ricardinho! Falta em cima do Ricardinho! Tite vai lá, conversa com o árbitro. Ah, mas isso é falta. O Souza, ele chega usando o braço. Olha lá o Vitor Sérgio Rodrigues. Ele chega, ó. Ou não?
Sinceramente? Sinceramente. Vamos jogar, jogador. Levanta e vai jogar tua bola. É mesmo? Não foi nada. Bom, então. Aqui você manda, Vitor Sérgio Rodrigues. Aqui eu só obedeço. Tem número VSR hoje, não? Não, hoje tem letra VSR. Como assim? Você vai mudar agora o negócio? Letra VSR? Letra VSR. Hoje vai ser diferente. É final, né, VSR? Esse é o VSR. Sempre tentando coisas novas. Olha o lance de perigo aí, ó. Jean tá preocupado. Tem uma conferência aí, o Catribe. Quem é que vai pegar nessa bola? O cobrador oficial do Ceará, o camisa 8, o Ricardinho. Mas o Fernandinho, camisa 6, já marcou também gol de falta. Costuma cobrar dali. Eles estão ali numa conferência, enquanto o árbitro obedece ali a distância da barreira. Pode pintar uma jogada ensaiada aí. Boas vibrações. É, porque tem um aqui que sabe bater falta bem. Vamos lá para a jogada ensaiada ou vai cobrança direta? Vamos ver. Vem o Ricardinho, pé direito! A ideia era uma bola, um parar para o outro e ele mandar onde é que estava no canto do Jean. Só que o Jean ficou ali, não saiu não. E às vezes o goleiro sai, né? Exatamente, a ideia era essa. Só que o Jean estava atento. Se ele bate aqui por fora da barreira, ele ia surpreender o Jean. É. E o Jean despacha a bola para o campo de ataque. 35 e 30, vamos chegando. 1 a 0 está na frente o Ceará. O Ceará venceu o primeiro jogo na Fonte Nova. Está vencendo o segundo jogo no Castelão. Está ficando com a taça, está ficando com a orelhuda. E aqui vem o Bahia. Pitone. Thiago Real na frente. Tem o Rômulo melhor. Agora sim o Thiago Real. O Bruno Paulista está livre aqui do lado esquerdo. Ele não é lateral de ofício. Por isso o Bahia está tentando lá de lá. E o Souza também desse lado aqui na meia esquerda livre também. Não conseguiram ver para inverter. Passe errado. Olha o Pitone. Era para o Maxi Biancucci. Tentava por dentro o Thiago Real. Melhor ali o Wesley. Para o jogo vem o Ceará. William Correia no peito. Estufa, gira, perde a bola. Chiesa bota na frente. Olha o Chiesa. Para o Maxi. Limpou. Perna esquerda. Pegou mal na bola o Maxi Biancucci. Ficam pedindo um desvio. O árbitro vai dar só o tiro de meta. E os jogadores do Bahia vão uma loucura pedindo um escanteio. Quem travou foi o Gilvan. Vamos ver de novo, ó. O Maxi carrega para o pé esquerdo. Ah, acho que eles estavam pedindo mais falta do que... Acho que a bola não desviou, não. Só tiro de meta. Pela reação deles, alguma coisa aconteceu. É. E a partir da próxima temporada, se prepare, torcedor. Se prepare. Liga é aqui, Liga do EI, com absoluta exclusividade. Transmissão da Liga dos Campeões do Esporte Interativo vai ser a maior cobertura que a Champions já viu na TV brasileira. Pode se preparar, vai ser do nosso jeito, vai ser do jeito apaixonado do Esporte Interativo. Aqui vem o Chiesa, vem cruzamento pra área, passou por todo mundo. Deixa eu ver se o Maxi vai alcançar, alcançou. Mas foi esperto agora o Assisinho. O Assisinho não tem nenhum gol na competição, André. Mas o que ele tem ajudado o time, fechando o lado esquerdo, recompondo, marcando o lateral, é algo impressionante, caindo nas graças do torcedor. Equipes espalhadas por todo o continente europeu. Essa emoção que você sabe que é característica do Esporte Interativo. Com o nosso galinho Zico nos comentários. A maior cobertura da história da Liga dos Campeões do Brasil é nossa. É do Esporte Interativo. Espalha para os seus amigos, espalha para a rapaziada. Já estão sabendo aí como é que vocês vão ver a partir de agosto a Liga dos Campeões, não? O único canal de esportes que vai transmitir é o Esporte Interativo. Já tem o Esporte Interativo aí? Conta pra todo mundo, porque Liga é aqui! Liga no EI! E esse pro time do Bahia tá lá o Silas, ó. Falando pra rapaziada, ó. Corta aqui! Marca! É normal que o ritmo alucinante que o jogo começou desse uma caída, mas o jogo continua bom. Aí, ó, cheio de sair.
assim. Se o jogo deixar, impressionante aqui a quantidade de mensagem. O Emiliano Acioli está aqui mandando mensagem. Felipe Figueiredo dizendo: vamos, Bozão. Guilherme Guzmão, bora, Bahia. O Anderson Luiz mandou o jogo da velha festa do Nordeste aí. O Juninho DJ dizendo que tá demais esse jogo. Tá um jogão da honra. Ah, entendi. Entendeu? É da Zorra. É. O Jorge Amorim dizendo que os primos dele são pé frio, da honra também. Pessoal, é uma honra danada aqui. Aquela festa. E aqui vem o Pizzoli. Bola pro Maxi Lentude. Tem nada definido aqui. Levanta, jogador, vamos jogar. Aqui o Magno não reclamou, né? Mas levanta, jogador, vamos jogar. É o que ele tem procurado fazer, né? Deixar correr, só que agora não deu, né? O Ricardinho organiza, conversa com o Fernandinho. Tá avisando pro Gilvan ficar. Ele avisou o zagueiro aqui, ó, fica. Provavelmente que ele não vai levantar na área, vamos ver. Vem o Ricardinho, Fernandinho passou. Ricardinho, pé direito. Falei que ele experimentou. Caiu no Fernandinho, levantamento no segundo pau, o Chaves de novo! Fez a falta, posse de bola para o time do Bahia. Posse de bola para o Tricolor. 42 minutos, vamos chegando nesse primeiro tempo. Obrigado, Nordeste, obrigado por fazer essa festa tão maravilhosa, que nos enche de orgulho. Nós morremos de orgulho de levar o futebol do Nordeste para o Brasil inteiro, com essa torcida que é a mais apaixonada do Brasil. O Esporte Interativo se apaixonou pelo Nordeste. O Nordeste abraçou o Esporte Interativo. Contra tudo e contra todos, hein? Vocês não imaginam quanta dificuldade, mas contra tudo e contra todos. Sempre ao lado do torcedor, a gente vai com mais e mais força. Cada dia com mais força. Ninguém nos segura. E aqui a posse demora para o Luiz Carlos. 2 minutos de acréscimo. Obrigado, Lucas Catribe. Fazendo a conta, então, vamos até 47. Isso, garoto. Galera mandando o jogo da velha festa do Nordeste, não é aí? O Timbu Notícias está falando assim: obrigado pela valorização ao nosso Nordeste. E olha que o Náutico nem na próxima competição vai estar, né? Nem na próxima Copa do Nordeste vai estar, mas ele sabe que isso é um caminho sem volta, né? Sem volta. É o futuro do futebol aqui da região. Cada vez com mais receita, só pelo título hoje, cada time, o time vencedor vai levar um pouco no meio. E aqui vem o Tony. Fora o que já arrecadou nas outras fases. Arrecadou. Olha o Tony, levantou! Sandro Manuel. Vai voltar lá na briga dele com o Fernandinho. E ele fez a falta. Passa para o time do Ceará. Um pouquinho de intervalo com os gols de Real Madrid e Almeria. Teve chiniquinho do Cristiano Ronaldo lá, hein? Teve golaço do Ramos Rodrigues, o Galo já falou, foi golaço mesmo. Teve golaço do Tevez também na vitória da Juventus sobre a Fiorentina por 3-2. Teve golaço de falta lá, Zico. É, teve um pênalti contra a Juventus que o Pirlo tentou dar uma de Nilton Santos na Copa, mas se deu mal. Ah, é? Vamos ver. É o Madrid e o Juventus que se enfrentam na próxima terça-feira na Liga dos Campeões. O Esporte Interativo, claro, vai mostrar. Então, Souza saiu já. Thank you.
foram muito bons, né, Gil? Mas não terminou legal, não. Verdade, eu acho o seguinte, ele tem a própria entrevista dele antes do jogo, três atacantes. Nem o Rômulo, nem o Thiago estão fazendo isso para se juntar ao Biancucci, nem o Chiesa. Então dá uma forma diferente. Ele tem que conseguir encontrar um jogador, ou mesmo um desses dois, adiantar eles e botar como três atacantes. O lugar dele parece que era. Fazia Camalho. Isso. Camalho. Camalho, né? Que confusão legal. Mas você sabe o que vai acontecer? Vai vir o Zé Roberto no segundo tempo. Isso. Né? Aqui vem o Rômulo. Dividindo com o William Correia. No jogo justamente que ele precisava ganhar, ele não conseguiu utilizar a fórmula que ele utilizou na vida durante a competição. É, com três atacantes. Ele vai lá pela direita do Tony. 45 e 40. Lá para meter o jogo até 47 nesse primeiro tempo. Intervalo está recheado de gols. Não sai daí não, hein? Não sai daí não. Taca fora, pega do controle remoto. Trava no esporte coletivo. Olha o Tite. Ih, perdeu. Pitone estava ali para recuperar. Mas o passe de primeira foi até o passe de bola para o time do Ceará. Quem tem a impressão vai deixar o relógio correr nesse finalzinho de primeiro tempo. Arremesso aqui para o Samuel Xavier. Aí está marcando pressão aqui na saída, ó. Tentar roubar essa bola mais perto do gol. Wesley dominou, que beleza, era para o Magno Alves. Sandro Manuel no peito para o Samuel Xavier. Aqui de cabeça. Aí a bola muito na frente do Ricardinho. Vai ficar com o time do Bahia, mas o torcedor aplaude. Está valendo tudo na festa do torcedor aqui na Arena Castelão. Aí termina o primeiro tempo. O torcedor já quer o final da primeira etapa. Thiago Real, vem o Bahia, Pitone, levanta os braços do árbitro, fim de etapa no primeiro tempo. Bom, tudo pronto, vai rolar a bola para o segundo tempo. Esse show do intervalo aqui no Esporte Interativo, com o Zico, com o Vitor Sérgio Rodrigues analisando o primeiro tempo, com os gols do Real Madrid, com os gols da Juventus. E aqui a bola vai rolar. O apito inicial vai soar pela última vez na Copa do Nordeste 2015. Os 45 minutos decisivos da Copa do Nordeste 2015. O Bahia precisa virar o jogo. Por enquanto o título é do Ceará. E o Bahia vem para cima, vem se para com o Paulo Paulista na cobrança do escanteio. Vai levantar a bola para a área. Vem o Bruno Paulista, bola alçada. Souza para trás. Thiago Leal. Levantamento para o Chiesa, a condição é boa. Luiz Carlos parou. Impedimento do Chiesa. Vamos ver de novo. Assinalou aqui o Lorival Cândido das Flores. Estava. Chiesa estava impedido. Não escapa nada aqui das câmeras do Esporte Interativo. Não escapa nada. E o Luiz Carlos está no chão aí agora, né, o Lucas Catribe? Novamente, os jogadores do Ceará pedem a entrada do médico, Joaquim Garcia Filho, está parado. A gente sabe, né, que o jogo só recomeça quando o goleiro estiver 100%. Vamos ver então, de novo aqui, ó. Depois da substituição. Deixa eu ver se tem. É, só se ele caiu de mau jeito, porque parece que não tem choque dele com o Chiesa. Não sei que ele tenha caído de mau jeito, né? Caiu, bateu com a lateral do corpo, com a costela. É... Ou é Miguel, né? É, posso te falar um negócio? Vai mudar. Com todo carinho. Vai mudar o goleiro? Sandro Manuel já fez aqui o sinal de substituição. Olha, então eu tô bem surpreso. Porque aparentemente... Ah, então foi ombro. Ombro. Foi ombro. Beleza. Porque não teve choque, não teve aparentemente aqui com a gente que é leigo, não tinha acontecido nada. Foi ombro. Mas pode ter acontecido aquilo já no início do jogo, né? Você lembra que no início do jogo... É, ele caiu ali, ele caiu ali, se sentiu, ficou parado e tal, o jogo parou. Então pode ser decorrente disso também, né? Tem agravado. E o goleiro tem que ter uma noção, né, Bruno Reis? Que ele às vezes ele quer ficar, mas aí ele não tá 100%, não quer botar o reserva para dentro. Fala, Bruno. Tem que ter essa noção, é verdade. O Sérgio Soares acabou de me perguntar. Foi impedimento? Foi impedimento? Diz aí no replay, por favor. Foi impedimento. Fala pra ele ficar tranquilo que a arbitragem tá bem.
Deixa comigo. Bom impedimento. E aqui vai despachar. Despachar a bola para o contra-ataque. O Scarpes botou para frente. Aquele cabeça do Tony. Esse aí é o Souza. Vem o Sandro Bandão na marcação. Passou ali o Macaneto Souza. Chiesa. Aqui pela direita vem sim para Bahia. Vem Chiesa. Juntou por baixo. Não tá para a linha de fundo. Bahia vem para dentro. Bahia vem para tentar o empate. E buscando aquela profundidade que a gente comentava ainda há pouco. Tem os lados falando. Movimentar a velocidade pelos lados. Tem o Zé Roberto caindo por aqui. Marcos Cerqueira. Apoio do lateral. Foi lá de lá o Chiesa. O Zé Roberto entrando quando a jogada está do lado do outro lado. Daqui a pouco a gente vai mostrar o lance que o Scarpa machucou ainda no primeiro tempo para a gente ver se era o mesmo ombro. E aqui vem bola para a área, levantamento do Bruno Paulista. Olha o toque, a bola vai entrando, Fernandinho. Tirou lá de baixo o lateral do time do Ceará. O Bahia vem para cima no comecinho do segundo tempo. Bom corte agora para Cicinho, ó. Pitone contra Magno Alves. Que segura você de lá e isso. Se o rápido vê de um, complica. Olha o levantamento do Fernandinho. Era pro Ricardinho de novo, cara. O Ricardinho sentiu o Zico aí agora. Ele teve a mesma percepção do Zico. O torcedor tá muito calado. Pediu pro torcedor, pediu pra essa massa aí pro o time. E o Bahia começou em cima nesse segundo tempo do jogo. O Bahia precisa virar a partida. Essa hora que a gente tem que aprender um pouco. Do argentino, né? Que fica lá gritando o tempo todo, né? É, e voando e apoiando. E o torcedor responde. É. Vovô voltou. É, uma lançada. Thank you.
dois com ele, ele foi mais rápido, deu uma, subiu muito, uma bola muito bem batida, que aliás é o Ricardinho expert. Então agora é o quase que a mão na taça, né? E Marcelo Rodrigues, é bom e meio na taça agora. Essa bola saindo da... ela bate, ela vai se afastando do gol. Se você deixar o atacante, no caso, ele é zagueiro, mas se você deixar o jogador do time que está atacando tomar a frente, é um abraço. O Gilvan passou, tomou a frente do marcador, fuzilou o goleiro, 2-0. Os dois zagueiros do Ceará fazendo o crime contra o Bahia. Aliás, tem um amigo meu que fala sempre, não sei porque tanto escanteio batido com o pé trocado, né? Porque se você bate desse jeito aqui, o cara vem de frente para a bola. É verdade, eu sempre falo isso. Se você tem bons zagueiros, caras que pulam bem, gente que bate bem, eu acho que é muito mais vantagem para quem vem de frente do que quem está esperando a bola. Agora, lembrando que agora, sexta-feira, tem um sorteio.
Inter e Juventus na terça-feira tem o jogo. Terça-feira tem Real Madrid e Juventus e aqui tem o Chiesa. Terça-feira já tem o primeiro jogo. Do Ceará. Tem o Luiz Carlos. Agora, André, o importante é o Bahia tentar botar essa bola no chão e procurar o jogo pelos lados. Vai mudar o Ceará daqui a pouco, hein? Daqui a pouco o Catribe vai informar. Porque se você ficar tentando rifar essa bola, vai só facilitar as coisas do Ceará. O Bahia quer voltar no jogo, quer botar essa bola no chão e procurar o jogo pelos lados, como falou o Sérgio Soares no intervalo, que ele está falando agora, né? Na nossa frente, quando a gente vê o jogo da torcida, ele está falando na nossa frente, botando a mão assim para baixo, como quem diz, calma, vamos jogar. E aí, Catribe, Marcos Aurélio, camisa 17, a gente vai confirmar aqui, se é o Assisinho ou o Wesley. Ó, qualquer um dos dois 10, que sair... Camisa 10, o Wesley. Eu não vou me surpreender porque os dois correram muito. O Wesley totalmente diferente do primeiro tempo, né? Da grande partida que ele fez. Até agora ainda não apareceu. Então, lógico que a possibilidade dele sair era grande, principalmente pelo trabalho que o Assisinho está fazendo aqui pela lateral do campo na marcação, não deixando o lateral do Bahia subir. A gente vai agora para a alteração, mas tem jogador do Ceará caindo lá. É o Wesley, lá, ele caiu ele lá. Mesmo. E aí os jogadores do Bahia vão lá para tentar empurrar ele para fora de campo, né? Para tentar empurrar para fora de campo. E nesse sábado, a partir de 3:30 da tarde, tem grande decisão do Campeonato Potiguar. É o jogo da volta. ABC e América, os dois grandes rivais, os maiores campeões do estado. Empataram o primeiro jogo 1-1. É o clássico do melhor ataque, o ataque do Mecão contra a melhor defesa. No domingo tem outra decisão aqui no Castelão. Ceará e Fortaleza. O Fortaleza saiu na frente 2-1, mas com esse título aqui que o Ceará está conquistando, vai pegar fogo também domingo, hein? ABC e América no sábado, Ceará e Fortaleza no domingo. Esse é o carinho, o respeito que o esporte interativo tem com o torcedor do Nordeste. Contra tudo e contra todos. E nós não vamos abandonar o Nordeste, gente. Não é Champions League que vai fazer a gente abandonar o Nordeste, não. Muito pelo contrário. Aqui é Lampions e Champions junto. Maior cobertura das duas competições. Nós não vamos te abandonar, Nordeste. Nós viemos para ficar. O Esporte Interativo se apaixonou pelo Nordeste. O Nordeste abraçou o Esporte Interativo. Estamos juntos, vamos juntos. E ninguém vai segurar, hein? Quem sabe é uma luta diária. Tem que ser valente. A gente é valente. E a gente incomoda cada vez mais. A gente sabe. A gente incomoda mais e mais e mais e mais. Amarelo para quem? Para o Wesley. Antes de deixar o campo, o árbitro da partida, o Ídolo, acabou distribuindo o cartão amarelo para o número 10 do Ceará. Sandro Manuel, passe errado e uma cabeça para o time do Bahia. O Marcos Aurélio dá mais, tá descansado, né? E dá a condição de puxar o contra-ataque. O time do Ceará é muito bom finalizando de fora. Então, é um jogador armado ali, gás novo, né? O Wesley também correu demais. Então, gás novo para puxar esse contra-ataque e, de repente, matar o jogo numa bola de fora. Olha o Bruno Paulista na perna esquerda. Vai para dentro do Samuel Xavier. Deixa mais do fogo ali para o Thiago Real. Caiu no Pitone, Thiago Real de novo. Vem Sandro Manuel. Fica com ela, deixa a bola de lado no Ricardinho. Para a correria! Ganhou o Magno Alves na velocidade, pintou mais um. Magnata, limpou o Thales para um lado para o outro. Ótimo corte do Thales. Ótimo corte do Thales. A bola metida maravilhosa pelo Ricardinho, mas o cara adivinhou o que o Magno Alves ia fazer. Já esperou o corte. Agora, se o Magno espera um pouquinho, o Marcos Aurélio entrava livre do outro lado, viu? É verdade, mas aí... complicado. Aí pesa o artilheiro, né? Pitone jogou na esquerda, Chiesa. Dentro da área está o Zé Roberto, vem Chiesa contra o Samuel. Bateu nele, vai sair pela linha de fundo, é escanteio para o Bahia. É escanteio para o Bahia. O Bahia não desiste, o Bahia precisa de 3 gols. O Bahia precisa de quase um milagre aqui
você quer ver, ó, o Magneta foi para um lado, foi para o outro. E o Thales, num ótimo corte, mandou a bola longe do alcance do Magneta. Vem bola para a área. Levantamento do Bruno Paulista. Passa a bola por todo mundo. Tony evita a saída de bola pela linha de lado. Assisinho está em cima dele, ele deixa atrás. Esse é o Pitone. Tem lá do outro lado o Bruno Paulista. Pitone prefere por elevação. Tentativa era no Zé Roberto. É aqui o Magno Alves. Escapuliu dele. Levantamento na esquerda de novo. Bola do Thiago Real para o Bruno Paulista. Samuel Xavier com forte. E aí o Marcos Aurélio. Fez uma graça. Aplicou o lençol. E o Samuel Xavier despachou. Detalhe. Ah. Olha, André, o Bahia já conseguiu reverter desvantagens neste mês. Na Copa do Nordeste diante do Sport e na Copa do Brasil diante do Nacional de Manaus. Ambos os jogos lá na Fonte Nova. Virou as partidas. E mais, na semifinal do Campeonato Baiano contra o Juazeirense também. E tem que reverter no fim de semana contra o Conquista. Dois gols de diferença? É, contra o Nacional ele saiu perdendo 2-0 e virou para 3-2. Contra o Juazeirense também. 2-0. É, exatamente. Tomou 2-0 em casa. É, exatamente. E aí virou. E aqui vem o Souza de longe. E essa correria nesses 3-2 seguidos estão fazendo falta na Copa do Nordeste. É. O Bahia também sente a falta de perna nos dois jogos, tanto lá em Salvador quanto aqui. Os 3-2, os terceiros 3-2 contra o Sport. A gente luta no 2-0. E aqui vem o Souza do meio da avenida. Quem? O Bahia, vai entrar o William Santana, meia atacante. Daqui a pouco no Bahia, conversa agora com o Sérgio Soares. Daqui a pouco você confirma o número pra gente. Aqui vem o Bruno Paulista. Bola pra área, Bruno levantou. Passa, vai pra linha de fundo. Houve o desvio. Houve o desvio, é escanteio pro Bahia. Causou uma surpresa porque ninguém no Bahia foi no, do Ceará estava no rebote. Uma bola difícil pro goleiro. Ninguém. Escanteio, vem Bruno Paulista. Levantamento para a área. Luiz Carlos. Rebote vai ser do Bahia. Pitone no peito. Levantou na direita. Condição é boa do Bruno Paulista. Não é. Não é. Eu tive a impressão que alguém lá no meio daria condição. Mas parece que não. E vamos agora para a alteração. A saída do Pitone. Mas olha aqui, ó. Era a mesma linha. Era a mesma linha. Tem um cara lá no meio dando condição. Como diz a figura, o calcanhar dele estava um pouquinho, dois centímetros. E ainda diz que a regra é clara. É, e aí a regra é clara. Tá bom. Muita gente vê ali a bola passando bem perto do gol do Luiz Carlos. Confirmando a alteração. Saiu Pitone, camisa 5, e entrou o William Santana. Ele tem a camisa 17 do Bahia. O Pitone era o cara ali na bucão de guarda na frente da zaga. Foi embora. Agora ele vai com tudo pra cima. Puxa o Thiago Real pra ser volante. E botam 4 atacantes na frente. William Santana pela esquerda, Max pela direita, Zé Roberto e Chiesa por dentro. Mas na hora dessa, o adversário vai jogar com o ataque, o Pitone está lá atrás, o Pitone é o único que tem cartão amarelo. É, talvez ele escolheu. Optou por isso, porque sabe que uma falta ali poderia complicar e ficar com 10 na hora dessa. Pelo alto e a bola vai sair para a linha de fundo. Apenas um tiro de meta. Esporte interativo, a emoção que o Brasil merece. Ô, Vitor Sérgio Rodrigues, você não vai ler mensagem da galera, não? E a letra VSR?
Natal? Vou ler, mas é que o jogo está muito corrido e não tem como parar para ver. O Arthur Santos lembrando que o Charles é ex-Papão, ex-Paysandu, estava ano passado na Copa Verde. O Douglas Moraes estava na final e foi expulso. O Arthur Santos lembra isso. Douglas Moraes ainda acredita no Bahia. Tá falando aqui. Olha o Tony, outro que escorregou. Todo mundo mandando o jogo da velha festa do Nordeste, não é isso? Olha o Zé Roberto. Evitou a saída de bola lá pela esquerda. O Bahia não desiste, o Bahia luta. Thiago Leal. Joga na esquerda. Bruno Paulista, tem cruzamento por baixo. O Maxi tentou, Charles deu um totó. E um bico lá de trás. Bico pra cima do Charles. Tite é o Thales. É o Thales. Frente do Thales, caiu no Bruno Paulista. 23:30, passamos desse segundo tempo. Cada vez mais próximo título do Ceará. Cada vez mais próximo título do Mozão. Essa cidade só vai parar amanhã, né? Vai parar a noite numa festa que Fortaleza jamais viu. O torcedor do Ceará vai tomar conta da cidade. Vai tomar conta de Fortaleza. Avenida João Pessoa, André. É lá que o torcedor vai seguir o meio, vem cruzamento para a área, olha o Chiesa! Cascou a cabeça na bola, mas foi para a linha de fundo! É na Avenida João Pessoa que o bicho vai pegar, né, Lucas Catrive? Tem sido lá as últimas comemorações do Ceará, que fica em frente à sede do clube, inclusive o acesso em 2009 à Série A do Campeonato Brasileiro, tem muita gente com muita festa, muita música, todo mundo em cima do trio elétrico. E nesses dias, enquanto Chiesa estava morrendo lá dentro do gol, vai ser toda a casa que fica aberta até 4, 5 da manhã vai lotar. Olha o William Santana, bola com o Souza. Ricardinho tomou, saca do Alves, de novo para o Ricardinho. Olha o Ceará chegando. Ricardinho fez o break, inverteu, era para o Assisinho. Aí a bola vai ficar aqui na direita com o Tony. Vem o Bahia. Trabalho de bola atrás com o Thales. Torcedor vaia. Torcedor agora quer que o relógio corra rápido, que o tempo passe rápido. E a falta está marcada, a falta do William Correia. Ceará muito compacto, né? A marca do time dentro dessa Copa do Nordeste, dificultando muito para o time do Bahia, que tem a posse de bola lá longe, lá antes da intermediária, fica com a bola. Tirando esse último levantamento que Chiesa finalizou e a bola saiu, o Bahia praticamente não tem chance de gol, porque a compactação do Ceará é muito forte, especialmente Ricardinho compondo, Santo Manuel e o William Correia. O Catrini pintou o cartão amarelo aí, né? André, vou confirmar contigo aqui. Foi pro William Correia. William Correia, camisa 7 do Ceará, confirmado aqui pelo quarto árbitro. Isso. E aqui vem falta no meio da avenida de novo, Souza. Tenta passar ali por dentro do William Correia. Deu certo? Não, fez a falta. André, em 6-3-9-0-3. Você acerta, amigo? É o público, né? Público máximo. 63.903 é o maior público da história do Castelão. Maior público do futebol brasileiro no ano. Correto. Números gerais, público pagante 63.399, não pagante 504 e renda de R$1.807.162. Está de parabéns o torcedor do Ceará, está de parabéns o torcedor do Nordeste. Conforme a gente previa, a final dos 100 mil se concretiza com mais de 40 mil na Fonte Nova, com mais de 60 mil aqui no Castelão. 64 mil pagantes quase, maior que Copa do Mundo, maior que o jogo aqui do Fortaleza contra o Macaé no ano passado, que teve 62.500 com os quebrados. Parabéns ao torcedor.
torcedor do Ceará, o maior público do ano no futebol brasileiro. E a gente mostra o que representa essa Copa do Nordeste. Só até segunda-feira, na última semana, o Ceará teve 1.500 novos sócios torcedores. Em uma semana, 1.500 novos sócios torcedores. Galera que queria aproveitar para vir aqui pro jogo, né? Vai mexer. Isso é renda pro clube, né? E olha, desde 2009, que não tem uma decisão no futebol brasileiro com jogos de ida e volta, superando 100 mil torcedores. Desde o Carioca de 2009. Vamos lá, vamos fazer alterações porque tem os dois lados. No Ceará, Thiago Cametá 13, saiu o Assisinho 9 e o Luiz Carlos, goleiro, levou cartão amarelo. Tá, então o Cametá entra no lugar do Assisinho. Aqui a lateral deve dar uma força aqui. E o cartão amarelo para o Luiz Carlos. Tá. E no Bahia? No Bahia saiu Souza, aliás, Tony, que ele mudou a alteração. Saiu Tony lateral e acabou entrando Tchô, camisa 21. Tchô, 21, no lugar do Tony, camisa 2. Saiu o Souza, mas ele mudou a alteração. É, o Luiz Carlos vai para cima, não tem jeito. Não tem jeito. A galera participando com a gente, a Jeane, o Josinaldo lá em Campina Grande, mandando mensagem. Ah, terra do forró! Galera da Pedra do Sal em Salvador também acompanhando, galera espalhada pelo Mundão, acompanhando, alguns torcendo pelo Bahia, alguns torcendo pelo Ceará, secando o Bahia, e assim segue a rivalidade em todo o Nordeste. Vai participando também, jogo da velha festa do Nordeste no Bahia, quando a gente continua aí as alterações. Quase 30 minutos desse segundo tempo de jogo, agora é contagem regressiva para o torcedor do Ceará. Deu um pico pra frente. Toque de cabeça do Charles. Ricardinho bateu no cucurudo dele. O Tchô tava em cima. Melhor pro Magno Alves. William Correia. Sandro Manuel. Marcos Aurélio na direita. É o Cametá. Devolveu no Marcos Aurélio. Na velocidade. No meio de dois zagueiros. Vem o Thales por baixo. Deu o pênalti. Pega a bola do arco. Diz que não. Diz que não. Se jogou. E aqui vem Bahia. Olha o Maximiano Fute. Botou na esquerda. Sai o Charles na marcação. Era o Zé Roberto. Deixou três no chão Paulista. Olha o Bahia chegando. Levantamento pra área. Subiu o Gilvan. Corta de cabeça. Afasta o perigo, Gilvan. Souza na direita. Vem Thiago Real. Vem Bahia de novo. Thiago Real levantou. Zé Roberto. Choque de cabeça lá pelo jeito, hein? Choque de cabeça. Caiu um pra cada lado aí, Lucas Catribe. Gilvan do lado do Ceará e Zé Roberto do Bahia. A partir da próxima temporada, se liga, gente. Liga dos Campeões é aqui, Liga no EI, com absoluta exclusividade, hein? Transmissão da Liga dos Campeões, o único canal do esporte que vai mostrar Champions, vai ser o Esporte Interativo. Você vai assistir todos os jogos em alta definição, com equipes espalhadas pela Europa. Vai ser emoção que você sabe que é característica do Esporte Interativo. Com esse jeito que só a gente faz, com esse respeito, nem a gente trata a Copa do Nordeste, vai ser assim com a Liga dos Campeões. Nós vamos mostrar todos os jogos em alta definição. Fique nos comentários com a gente. Vai ser a maior cobertura que a TV brasileira já viu da Liga dos Campeões. Pode ter certeza. Pode ter certeza, pode confiar. E pode espalhar pra galera, hein? Espalha pros seus amigos, conta pra todo mundo que Liga é aqui. Liga no EI. O cara já tem que estar esperto aí pra saber como é que ele vai fazer pra assistir o Esporte Interativo. A partir de agosto é só aqui, cara. O canal de esportes que vai mostrar é a gente. Em agosto já tá logo ali, como diria aquele lá. Agosto é logo ali, né? Ah, com certeza, né? Já mandaria um lá, Itália! Tá indo embora. Quem? Não para a Itália, mas certamente para Salvador, o torcedor do Bahia, que já começa a deixar aqui o Castelão, André. É. Enquanto a gente vê aí as imagens, a vibração do Silas, as imagens históricas, as imagens que entram para a história da Copa do Nordeste 2015. Ninguém te segura, a Copa do Nordeste. Ninguém te segura, Nordeste. E o Brasil cada vez mais se rendendo, cada vez mais reverenciando o futebol do Nordeste, o torcedor do Nordeste, com essa força estrondosa. O Brasil inteiro já se rendeu a essa emoção. O Brasil inteiro acompanha a Copa do Nordeste. Olha o Ricardinho. Tira a bola lá de trás, o Thales. Vem aqui por dentro,
Messi. Gira, trabalha Tchô, deixa com o Souza. Quase 33, bola levantada, Luiz Carlos deu um soco. Olha o rebote com o Tchô. Vai cair por mais um Bruno Paulista. Tchô levantou, direto para a linha. Difícil, né, Galo? Agora é difícil, o time tem que fazer três. Natural, tem que os caras se bater, que vale, pô. Ainda mais tendo na frente uma barreira com dois carros. Excepcional, sempre atento em todas as jogadas. E é lógico, isso dá uma segurança para a equipe muito grande, né? Nós falamos aqui no início, é que técnico goleiro, ó, hoje é meu dia, vocês já fizeram muito, diversas vezes, hoje é o que eu tenho que fazer para segurar aqui. E ele está fazendo isso. É, eu tive a chance de perguntar para ele na segunda-feira, quando ele já, ô Luiz Carlos, se você não tomar gol, é campeão. Ele teve essa postura, falou, estou aí para isso, mas tenho a ajuda de todo mundo, mas estou aí para defender esse gol. O Bahia tenta chegar com o Thiago Real, o Fernandinho protege, o Thiago Real consegue ficar com ela e sair. Bem em frente aqui ao Bandeira, saiu a bola, segura o Bandeira, e vai pintar cartão. Com reclamação lá para o Thiago Real. Para o Thiago Real, camisa 11 do Bahia. E o Robson, zagueiro do Bahia, acabou de conversar com o Tite. Até o Robson quer que até o Tite vá para a área. O Bahia inteiro quer tentar fazer pelo menos um gol aqui no Castelão. E aqui vamos para a última alteração do Ceará. Vai sair o Givan. Autor do gol, André, saindo muito aplaudido, camisa 3. Entrando o 14, Sandro. E André, agora há pouco a gente falou sobre uma possível festa do Ceará. Eu apurei aqui. Caso o Ceará confirme o mesmo título, ele também. Ratinho! Fechou o tempo. Fechou o tempo. Terça-feira tem
desiste, hein? Bahia não desiste. Zé Roberto pra fora. O Ricardinho com o Magno Alves, eles se entendem muito bem, um procura o outro. E isso é importante, né? Você ter jogadores desse nível. O Ricardinho é de uma qualidade técnica fantástica, né? Uma precisão no passe, se posiciona bem. Você vê que o primeiro tempo jogou todo aqui pela direita, agora está aqui na esquerda e a produção dele continua a mesma. Que papo é esse, hein, amigo? É, hoje é diferente, é letra VSR. Por quê, hein? Porque é letra D de dado. D? É. Sei lá. Eu nem sabia que existia esse negócio de letra VSR. Eu criei agora. Como é que é isso? É uma letra. Bom, essa parte eu entendi, mas qual que é? Por que D? Porque nos últimos 2 anos da Copa do Nordeste, o campeão saiu do grupo D. Ah, e qual muito você bom acha que é o grupo do Ceará? D. D. Parabéns. Então bom, seria o terceiro. Bom, bom, tá boa bom. Boa letra. Bom. Olha o levantamento. E se não fosse o Ceará, amigo? Você já tinha anunciado que era. Você já tinha anunciado que era a letra VSR hoje? Não, mas eu já tinha anunciado, mas eu, de qualquer forma, seria uma curiosidade. Ah, tá bom. Obrigado. Não serve pra nada. É, não serve pra nada. Obrigado, Sérgio. Um abraço. André. Fala. Há pouco o mito do Brasil, o Zico destacava o Ricardinho. E no início da temporada ele foi cogitado a jogar no Bahia e também no Vitória. Não saiu e agora será campeão pelo Ceará. E quem vai amargar mais um vice é o Sérgio Soares. Ele mesmo. Que era o técnico do Ceará. E agora com os senhores, o torcedor do Mozão. Ricardinho, olha a bola aérea, lá dentro Marcos Aurélio, voltou no Souza, Bahia brigando até o último minuto, hein? Vale destacar que os caras estão lá lutando, e aqui vem o Samuel Xavier, quase 42, bola rolada, condição é boa do Cametá, cruzamento para a área, Magno Alves, Jean Spalma manda a bola para a linha de fundo. Para o torcedor voltar a gritar aqui no Castelão. Toque de cabeça do Magno Alves. Grande defesa do Jean. Grande defesa do Jean. E o torcedor vai fazendo a sua festa. Vai sentindo o título se aproximar. Vai fazendo a estrutura do Castelão balançar aqui em Fortaleza. Toque de cabeça lá no Souza. Charles, vai recuar a bola para o Luiz Carlos, em cima vai o Chiesa, Luiz Carlos despacha, domina aqui o Thales, o torcedor do Bahia fez uma grande festa na Fonte Nova, na semana passada o torcedor do Ceará retribui aqui no Castelão, e quem está de parabéns é o torcedor nordestino, é o torcedor que mais uma vez mostra a sua força, mostra a sua paixão. Mostra essa maneira diferente de torcer, porque ele gosta do futebol, ele ama o time dele, é. Mas ele gosta do futebol, ele gosta da festa. E o levantamento da bola direto para a linha de fundo. Tá de pé o torcedor do Mozão no Castelão. É campeão, é campeão! De arrepiar, hein? Que bela
festa faz o torcedor do Ceará, hein, Galo? É bonito a gente ver um estádio desse tamanho lotado, né? Sem dúvida, merece. Eu acho que isso daí é, digamos, a coroação, né, de um grande trabalho, de uma grande competição, né, de um grande público que está aí. Foi eliminado um ano, perdeu no outro, mas é o tal negócio, continua insistindo, uma hora chega e está sendo premiado por isso. Cruzamento do Bruno, pegou Luiz Carlos. Segura Luiz Carlos. O Chiesa que empurrou lá, o Charles vai lá, levanta ele, está valendo tudo agora no final. Enquanto o torcedor do Bozão vai preparando o grito. Vai preparando o grito final. Chamou, falou. Olha, André, 4 minutos de acréscimos aqui no Castelão. Daqui a 4 minutos, se prepara. Ó, olha a falha, Maxi. Sabe o que eu me lembrei agora? Do goleiro da amigo aqui do Zico, Raul Plasma, que diz: a diferença do goleiro bom pro goleiro muito bom é que o goleiro muito bom falha quando tá tudo decidido. Aí ninguém lembra. É, falhou agora o Luiz Carlos. Bahia precisa de 2 gols, tem 4 minutos. Milagres acontecem. Toque de cabeça lá do Sandro. No peito, Tchô. Zé Roberto. Vem o Charles pro desarme. É o William Correia. É aquele negócio, né? O goleiro tem que jogar com a mão. Com a mão tá muito bem. Com o pé deixa pros outros que sabem. Se soubesse jogar com o pé, tava na linha. Então, não pode. Em qualquer circunstância, não pode cometer esse tipo de erro. Né? Porque tomara que sirva para o futuro dele. Um goleiro brilhante, fez uma partida maravilhosa e pode às vezes complicar uma situação que estava fácil por causa de um erro infantil. Um informou aí 3 minutos, o outro informou 4. Qual dos dois está certo? Digamos que os dois, porque o juizão levantou 3, depois mais 1, aí virou 4. Entendi. Ele mudou de ideia, deu um adicional o juizão da partida. Olha o levantamento. Desvio de cabeça. Samuel Xavier tira, afasta a bola, joga para a linha de lado. 46 e 30, tá aí o árbitro do jogo, Ítalo Medeiros de Azevedo. 2 a 1, vence o Ceará, venceu o jogo da ida 1 a 0. Bahia precisa virar o jogo em 3 minutos, só o toque de cabeça, vem o Chiesa. Tá impedido o Chiesa, tá impedido. Agora, ó, vou dizer um negócio, o Bahia tá de parabéns, viu, cara? Lutou, estava impedido mesmo o Chiesa, time que foi até o final, que empurrou e está valorizando demais a conquista do Vozão. Está valorizando demais a conquista dessa torcida enlouquecida, dessa torcida apaixonada. 47 minutos, já comemora o banco do Vozão. O presidente foi cumprimentar cada jogador aqui no banco de reservas. Vai terminar a Copa do Nordeste 2015. E o Ceará vai levantar o maior caneco da sua história. A Copa do Nordeste já tem dono. Ela fica no Ceará. Falta do Fernandinho. Ceará Sporting Clube, que ainda vive o ano do seu centenário. Ainda não comemorou 101 anos. Vai conquistando um título importantíssimo. Essa taça vai lá para a sala, que tem o nome do Nando, que tem o sobrenome Antunes Coimbra. Bruno Paulista vem para o levantamento. Vem bola para a área. Bahia pressiona no finalzinho. Olha a briga lá dentro do Tite. Foi para o chão. Pediu pênalti. A Tru diz que não. Fez falta o Tite. É posse de bola para o Ceará. 48 e 15. Vai terminar o jogo.
15. Vitória na Fonte Nova, vitória no Castelão, vai terminar. Quatro olhou o relógio, levanta os braços, Vozão, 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 Ceará, campeão da Copa do Nordeste 2015. Pela primeira vez na história, o Vozão conquista o Nordeste. Cara, esse gol vai pra minha família lá em Sergipe e tá todo mundo nos assistindo, sou sergipano do coração, e um beijo pra minha esposa que tá ali na arquibancada. Foi pra ela o gol. Tá aí o Gilvan emocionado, vai correr pra dar a volta olímpica. O Silas André tá atrás de você, Pedro. O Silas tá sendo, tá recebendo o abraço do irmão, vamos ouvir. Silas, por gentileza, daqui a pouco ele disse que vai comemorar, daqui a pouco ele volta a falar, o irmão do Silas, que é o auxiliar. Aqui o Luiz Carlos vai falar no Esporte Interativo, goleiro do Ceará, que é ídolo do torcedor do Vozão. Dizem que um raio não cai no mesmo lugar duas vezes. Ano passado o Ceará foi vice, agora chegou a hora de festejar, Luiz. Parabéns pelo título, você agora é campeão do Nordeste, cara. Glória a Deus, né? A equipe tá todo de parabéns, tem que agradecer a Deus, sem ele a gente não conseguiria nada disso aqui, né? Ano passado a gente sofreu aqui, foi difícil, né? Perto da nossa torcida aqui, a gente foi derrotado. Mas graças a Deus hoje a gente conseguiu o título tão sonhado que a torcida esperava. E tá todo de parabéns, só alegria comemorar agora. Esse torcedor do Ceará é diferenciado, Luiz? É, muito diferenciado. Eles são o 12º jogador, faz a diferença. Aí o Luiz Carlos em uma cena sensacional. O Silas vai cumprimentar os jogadores do Bahia. O Zé Roberto estava no chão, o Silas foi lá e levantou o Zé Roberto. Por onde anda você, Lucas Catrini? Ao lado do autor do primeiro gol da partida, Charles, voltando a marcar na Arena Castelão, diante de um tricolor pela Copa do Nordeste, na mesma trave com o passe de Cardinho. Poderia terminar melhor o jogo hoje com a vitória e o título inédito da Copa do Nordeste, Charles? Não tinha como terminar de outro jeito. A gente tinha que ser campeão de qualquer jeito pela campanha, pela entrega do nosso time. A gente era merecedor desse título. Fui feliz em fazer o gol. Uma boa bola ali, mas a equipe está de parabéns. E é isso, agora é comemorar, descansar, que domingo tem outra decisão. E esse gol aí queria dedicar minha família que está lá em Joinville assistindo. Meus amigos, as pessoas que sempre me apoiaram aí, esse gol é para todas as pessoas aí. Tá aí o Charles, zagueirão do Ceará, e só aqui, André Rende, no Esporte Interativo, é que a família do Charles pode ver o Ceará campeão da Copa do Nordeste. Exatamente. Bruno Reis, tem mais alguém por aí, não? Aqui o Ricardinho, tô quase perto da Ceará Amor para ouvir o Ricardinho. Vamos ouvir o Ricardinho, jogador do Ceará. Vai se preparar, vamos comemorar esse título hoje que é muito merecido. Hoje não tem hora para dormir, vamos atravessar a madrugada para comemorar. Cardinho, você estava aqui no ano passado e está vendo essa torcida colocar para fora todo o sentimento de vitória. Esse time é foda, pô! Evandro... Não tem emoção, não tem palavra para dizer o quanto que é importante esse título. Todo mundo merece, todo mundo que acreditou e apoiou. Você vê uma festa dessa, mais de 60 mil. E o Silas chega para abraçar o Ricardo. Merece pra caralho, você joga muito. Foi o cara do Ceará, Silas, o Ricardinho? Foi o cara do Ceará? O Ricardinho? Não fui o cara, eu acho que o time todo tá de parabéns. Que a gente jogou desde o início do campeonato buscando esse título. A gente sabia que estava amadurecendo desde o primeiro ano. Então, mais que merecido o Ceará campeão desse campeonato. Valeu, Ricardinho. Eu sei que é a hora do título, mas eu não posso deixar de perguntar. E você vai responder para o torcedor do Ceará, que não está aqui no Castelão. O Ricardinho continua no Vozão? Tem contrato até o final do ano. Estava focado nessas finais, ainda todo domingo tem estadual. Então vamos pensar nisso aí, depois a gente vê. Ricardinho falou no Esporte Interativo, Catribe. E tá aí a festa dos torcedores na arquibancada e aí dos jogadores do time do Ceará. E daqui a pouco vai levantar o caneco. E o Magno Alves vai levantar a taça, não é isso, seu Lucas Catribe? É, e pela primeira vez na carreira, eu perguntei ontem
na coletiva lá em Porangabuçu. E ele disse, pela primeira vez vou ter a chance de levantar uma taça. Magnoves, 39 anos, mais de 400 gols na carreira. Está só junto com a lista de artilheiros, junto com Cristiano Ronaldo e Messi. E o torcedor gritando, é campeão, é campeão, é campeão. Escudo do Ceará, ainda é um ano do centenário do Ceará, né? O Ceará ainda vive o seu centésimo ainda ano. É o período de 12 anos que corresponde ao... De 12 meses. De 12 meses, perdão, que corresponde ao centenário. Aquela foto, essas fotos aí sim, essas vão sair em vários... Em vários locais. E alguém vai precisar ajudar o Magno para levantar lá, que o troféu, amigo, são 8 quilos banhado a ouro, brilha mais do que a careca de certos narradores por aí. Isso é muito engraçadinho, viu? Isso é muito engraçadinho. Ô Galo, você já teve tantas... Isso aí é igual um número VSR, letra agora, né? Ô Galo, você já teve tantas oportunidades de levantar a taça, como é que é ter a honra de representar um grupo e ir lá e levantar uma taça de campeão? É a coroação, né, de todo um trabalho, e sempre pedir ajuda de muita gente para ajudar, né, porque estamos em equipe, e equipe é isso, quer dizer, a gente está ali sendo o indicado para poder curtir esse momento, mas é como se todo mundo tivesse ao mesmo tempo levantando essa taça. E eu tive o privilégio de diversas vezes representar a equipe, e é gratificante, né? Agora, tem algumas que são realmente muito pesadas, não dá para levantar sozinho, não. Não é fácil, não. Olha lá, ó. Manuel Flores, da equipe de competições da CBF, entregando a taça lá para o Magno Alves, presidente da Federação Baiana, presidente da Federação Cearense, representante da CBF. E tá aí o Magno Alves, para erguer a Copa do Nordeste 2015. Ela tem dono! É do Ceará Sporting Clube! Campeão da Copa do Nordeste 2015! Pela primeira vez na sua história, o Ceará é campeão do Nordeste! E a festa vai varar a madrugada! Vai varar a madrugada! Fala, rapaziada, pode ser que a gente se atrase um pouquinho também. Por causa do engarrafamento. Claro, que tem trânsito, aquele negócio todo, a cidade. Sabe como é que é, né? Eu queria trazer minha mala para ir direto para o aeroporto daqui, que tá pertinho agora. Mas vai passar. Será que vai dar tempo? Hoje eu vou no Goló, viu? Hoje eu vou para os braços do povo. Torcedor agora sim começa a sair.